talvez me cobravam de ódio. Eu não tenho condição. Pessoa que nem trabalho fixo eu tenho. Eu digo, eu não tenho dinheiro nem de comprar uma bola, nem uma pita. Aí agora com essas coisinhas, na domingo agora, nós botamos um negócio mais. O maior de todos, quem é o maior? Vem cá. Tu vai subir em cima dela. Com o joelho ou o joelho. Ou com o joelho. Dar mais pressão. Pode colocar a maior força que tu puder. Tem que botar força. Força, aí, rapaz. Né? Comeu cuscuz hoje não, foi. Tem que ser com carinho que bola tem sentimento. Toca aqui. Quando era você quiser. De nós tirar essa molecada hoje das drogas, do mundo errado, é futebol, é esporte. Porque as drogas, o mundo lá fora, a prostituição tá demais.